A partir de agora, Jampa Notícias, onde a informação chega em primeiro lugar. E errava o passo, aí tinha que dar aquele pulinho. Então, acerta o passo. Essa é do Pixinguinha. E do Benedito Lacerda. I'm gonna go to the bathroom.
controla. Como que é? Seu papado não controla. Tá bom, obrigada. Eu acho que eu quero, então. Vamos ver. Thank you.
Folha do Valentina, 8 anos no Brasil e no mundo. TV Jampa, bem pertinho de você em todos os momentos. Sejam bem-vindos.